Senhor, que Deus abençoe tua vida, que Deus abençoe tua família, que Deus abençoe tua casa, que Deus abençoe todos vocês que estão aí necessitados da bênção do Senhor. E ao meio-dia e 10 minutos para poder estar ministrando uma palavra de Deus para a sua vida e para a vida da sua família. Você esteja com o coração aberto e atento a essa palavra que vem da parte do Senhor para a sua vida e que há de ajudar também a sua família, em nome de Jesus. Abra sua Bíblia, você que tem a Bíblia, abra no capítulo 1 de Jeremias e vamos ler o versículo 5. Antes que eu te formasse no ventre materno, eu te conheci, e antes que saísse da madre te consagrei, e te constituí profeta às nações. Então lhe disse eu: Senhor Deus, eis que não sei falar, porque não passo de uma criança. Mas o Senhor me disse: não digas, não passo de uma criança, porque a todos a quem eu enviar irás. Tudo quanto eu te mandar falarás. Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Queridos, eu quero que você entenda que você nasceu sim nessa terra, e nessa terra você nasceu também para um propósito que é, ser também o enviado de Deus, aquele que vai ser enviado por Deus para transmitir bênção, para transmitir milagres, unção do Senhor. Então o Senhor, Ele conhece você, Ele conhece a mim profundamente, porque Ele diz ali naquele versículo 5 do capítulo 1, antes que eu te formasse no ventre te conheci, e antes que saísse da madre te santifiquei as nações e te dei por profeta. Muitas vezes durante o dia você tem usado a boca, você tem usado a língua, você tem usado a fala para falar algo que não é da parte do Senhor. E é por isso que você tem que parar e refletir naquilo que você está falando, naquilo que você está muitas vezes sendo usado. Aqui você é colocado no mundo para ser também profeta. Profeta, muitas e muitas vezes é palavra de juízo, mas muitas e muitas vezes é palavra de bênção. Então você começa a ser também palavra de bênção. Você não começa a ser só palavra de juízo, mas sim palavra de bênção. Aonde você estiver, você seja palavra de bênção. Mesmo quando ainda éramos informe, nós não éramos nem embrião ainda. O Senhor, Ele já nos conhece. Então Ele tem algo assim preparado para mim. Ele tem algo preparado para você. E conforme não é a sua vontade, mas é a vontade de Deus. O Senhor busca corações abertos e coração de alimento. Então quando os midianitas vinham, eles vinham e ali estaqueava tudo. E o povo de Israel ficava sem comida. E Gideão, ele se propôs, mesmo com medo, de malhar o trigo no lagar. E lá o Senhor esteve lá e falou, eu creio que o próprio Jesus Cristo
por Deus, e você vai ser um enviado por Deus dentro da sua casa, dentro da sua família, né? O Senhor, então, não tem cuidado se você tem aparência, o Senhor não tem cuidado se você, né, tem capacidade, o Senhor não tem cuidado se você é forte, o Senhor não tem cuidado se você é velho, o Senhor não tem a tendência de não confiar em Deus. E o Senhor está falando com você: cinge os teus lombos e levanta-te. O que é cinge os teus lombos e levanta-te? Mantenha a sua fé, mantenha a sua perseverança, que a sua boca hoje seja uma boca de profeta, mas um profeta que não seja só justiça, mas um profeta que seja um profeta de bênção, em nome de Jesus. Receba essa mensagem, receba essa bênção, em nome de Jesus Cristo, amém? Confie no Senhor, em frente às trovas. Sua confiança no Senhor. Como está a sua confiança no Senhor? Como que você está? Eu quero orar para que Deus fortaleça a sua fé. Estar orando pela tua casa, eu quero estar orando pela tua família, eu quero estar orando em nome de Jesus, todos vocês, em nome de Jesus. Aonde você estiver, receba esse toque do poderoso Deus, receba esse toque daquele ditado pelo poder desse Deus, em nome de Jesus. Fiquem na paz do Senhor e que Deus os abençoe.